Olá pessoal, meu nome é Evaristo, sou dentista e estou aqui hoje para falar para vocês do tema bruxismo, que é a segunda parte do vídeo anterior. E hoje nós vamos falar sobre bruxismo em crianças. O bruxismo, na verdade, é o ranger, o apertar ou mesmo encostar os dentes. As crianças fazem bruxismo mais no período noturno, ou seja, quando elas estão dormindo. Quando a gente escuta aquele ranger dos dentes ao passar pelo quarto do seu filho, muitas vezes esse ato pode estar relacionado com algum problema no sistema nervoso central ou pode estar relacionado também com problemas respiratórios. E esse bruxismo é efetuado pelas crianças para desobstruir as vias respiratórias. Então aí, fazendo um bom diagnóstico com o otorrino e tratando o problema respiratório ou controlando o problema alérgico, provavelmente ele vai parar de fazer o bruxismo. Porém, precisamos fazer uma consulta com o dentista, por quê? Porque o seu filho pode estar apresentando alguns sinais do bruxismo, como desgaste dos dentes descidos, dentes de leite, ou mesmo dos dentes na hora da troca para os permanentes. Então, se a gente observar durante a consulta odontológica que seu filho está tendo desgaste nos dentes, nós vamos fazer o diagnóstico e planejar o melhor tratamento para evitar esses desgastes até a troca para os dentes permanentes. Por quê? Porque provavelmente com o passar dos anos seu filho vai parar de fazer esse bruxismo se isto estiver relacionado com os problemas respiratórios, ok? Então fica a dica, qualquer dúvida deixe o seu comentário aqui embaixo, deixe a sua pergunta e as suas sugestões sobre vídeos, ok? Um abraço e até o próximo vídeo.